caneta custa R$42 e hoje eu vou testar ela pra ver se vale a pena. Ela é da marca Copic, que é uma marca profissional japonesa própria pra desenho. De um lado ela tem essa ponta pincel e do outro tem uma ponta chanfrada. Ela é extremamente macia, parece que eu tô pintando com pincel mesmo. E esse formato é muito legal porque eu consigo usar a mesma ponta pra fazer linhas grossas e finas. Essas são todas as cores que eu tenho dessa caneta, mas existem mais de 200 cores disponíveis pra comprar. Quando a caneta acaba, você não precisa jogar fora e comprar outra, porque ela tem esse refil. E cada cor de caneta tem um refil da mesma cor. Esse refil maior dá pra encher a caneta até 15 vezes. E pra isso você só tem que arrancar uma das pontas e jogar a tinta lá dentro. E só toma cuidado, porque se você deixar cair tinta pra fora, vai manchar tudo e não vai sair. Mas o melhor dessa caneta é a qualidade da tinta. Ela não é a base da água, ela é a base de solvente, que facilita muito a fazer degradê e transição de cores. Aqui eu testei fazer um degradê de laranja pra ver como que fica, e depois que seca a transição fica muito suave. É uma caneta muito cara, então eu acho que não vale a pena se for só pra brincar, mas se for pra fazer desenhos profissionais, eu acho que vale muito a pena.